aqui, Sabest, vocês estão fazendo trabalho aqui, sério. Esse trabalho aqui é para poder fazer o trabalho lá. Obrigado, mano. Para fazer o trabalho de contenção, que tem lá no final uma casa. A gente sabe que a Sabest trata a vida com respeito. E aqui não está sendo diferente, mas o fato é, esse trabalho aqui é a Sabest fazendo a sua parte. A gente está aqui fazendo um trabalho de fiscalização, mas o fato é, ali embaixo vou mostrar para você uma situação dantesca. Tem coisas que só vendo para crer. Aí, ó. Aqui Sabesp, né? E na sequência ali, após o número 17, aqui é uma rua sem saída, tá? E aqui começa um trabalho da Sabesp aqui, ó. Boca de lobo aqui entupida. Entupida. Aqui um trabalho de... Bom dia. Não, ficou cegado. Aqui na casa, nós temos uma situação aqui dantesca. Essa casa aqui, ó, tá sofrendo com rachaduras, mas ao lado da casa tá uma situação pior. Porque se a Sabesp tá fazendo parte dela aqui, tá faltando a prefeitura também fazer a parte dela. Aí, ó. Aí, ó. Ele tá mostrando aí pra você a situação. Tá? E aqui mostrando, aqui é a Avenida do Sertanista, número 961. Tá, tem coisa, você tem que ver pra crer. Tá lá. Aqui essa aberta fazendo, aqui tem uma parte de da prefeitura. Aquela boca de lobo, água sai aqui, ó. Sai aqui. E eu tô mostrando pra você, tá? E desemboca aqui na galeria da Sabesp. Pois é, a cidadã vai ter que sair da casa, porque a Defesa Civil condenou a casa, mas a Sabesp está fazendo a parte dela, só quem não está fazendo é a Prefeitura. Vamos notificar a Prefeitura para que ela faça o que tem que ser feito, mas o fato é, não estamos procurando culpados ou inocentes, só queremos que a pessoa seja atendida com dignidade, porque essa casa aqui parece que o pessoal vai ter que sair, e a casa dela, ela vai ter que sair, vai para onde? A gente quer que a pessoa tenha a sua dignidade resgatada. Visão, planejamento, resultado. Dê um like nesse vídeo. Juntos. A nós.